eficaz dos terapeutas. É motivo para todos nós nos orgulharmos e muito. Tantas conquistas, tanto no campo educacional, quanto até mesmo no campo judiciário, né? Porque afinal de contas, é graças às vitórias do Cinti que nós podemos exercer a nossa profissão nos dias de hoje, com a cabeça erguida, com tudo que nós temos direito. 21 anos. Olhando esse banner, eu acho que ele mostra um pouco de como eu me sinto em relação a tudo isso. Aqui são mais de 5 mil fotos, todas reais, de momentos da nossa organização. Eventos, palestras, entrevistas, reportagens, atendimento comunitário, um pouquinho de tudo em cada uma dessas fotos. Você vê, por exemplo, aqui a TV executiva, nós transmitimos em rede nacional, em canal privado para nossos filiados. Foi um momento importante também de organização, mostrando força, mostrando o nível em que a profissão já atingiu, de qualidade, de entendimento. Quantas daqui fotos variadas de nossos eventos, né? Todo ano a gente aprende alguma coisa importante com os nossos colegas palestrantes, com os workshops, com tudo aquilo que pode trazer de construtivo, de positivo para a nossa profissão. Nossa, eventos mais variados possíveis. E colegas também que às vezes ajudam de forma anônima, atendendo em postos de saúde. Foi um trabalho que a gente fez comunitário, gratuito, por todo o Brasil, mais de 10 cidades. Essa também não podemos deixar de destacar o movimento GNT, onde a Maria Gabriela intermediou um debate entre a nossa organização e o Conselho de Medicina. Foi muito importante para mostrar o que é relativo a cada profissão, o que é monopólio de cada uma, o que é livre de exercício. Foi muito bom para divulgar. Olha, é difícil destacar o que é mais importante, sabe? Tudo isso somado, resulta no Cinti, Sindicato dos Terapeutas. Nós somos o Cinti. O Cinti é como um ser vivo, fazendo 21 anos, mas ao mesmo tempo, ele tem a sabedoria coletiva de todos nós. Milhares e milhares e milhares e milhares de profissionais, todos convergindo para o Cinti. O Cinti sendo aquele organismo que gerencia a inteligência coletiva da nossa profissão, que sintetiza todo esse conhecimento e distribui novamente para cada um de nós, multiplicando conhecimento, multiplicando todo o potencial da nossa profissão. Me emociona muito em realmente perceber que o Cinti agora é maior de idade, 21 anos, e todos nós estamos de parabéns. Vamos divulgar um pouco mais dessa história, contando alguns detalhes pitorescos que já aconteceram nesses 21 anos. Dizem que a história é escrita pelos vencedores. Assim sendo, a história da nossa profissão é escrita pelo Cinti, Sindicato dos Terapeutas. Se existisse uma caixa mágica contendo alguns dos mais importantes feitos do Cinti, ela seria parecida com esta aqui. Cada item da caixa, tal qual um holograma, conduz nossa mente a uma infinidade de outras imagens, pois tudo está interconectado. A certidão ministerial, que reconhece o Cinti como nacional e tendo sob sua jurisdição todas as técnicas, tem que ser a capa desse holograma. A fundação do Cinti foi um marco essencial. Se hoje em dia podemos trabalhar de cabeça erguida, sem medo e com dignidade, é graças ao Cinti. Antigamente, se trabalhasse com acupuntura, florais, terapia corporal, psicoterapia, enfim, qualquer técnica já era o suficiente para ser preso.
Nos anos 90, recém-saídas ditaduras, as autoridades interpretavam que se não existia lei autorizando, tudo era proibido. O reconhecimento pelo governo obrigou as autoridades a reverem seus conceitos. Existindo sim, automaticamente implica que as técnicas que representamos são lícitas. O Ministério do Trabalho exigia infindáveis requisitos, todos cumpridos pelo SINT. Muitas batalhas tiveram que ser travadas contra todos os esforços corporativistas do SINT venceu. A certidão ministerial que reconhece o SINT, publicada no Diário Oficial da União, garantiu o direito de trabalhadores de cabeça erguida. Foi um passo extremamente importante na história de nossa profissão e o início da valorização de nossa classe. Claro, muitas batalhas ainda estavam por vir, só que agora existe o órgão máximo em que todos os profissionais se filiam e garantem seus direitos. Ora acupuntura, ora florais, ora fitoterapia, ora psicoterapia, ora todas as técnicas. Sempre que alguma ameaça à liberdade surgia, o SINT é quem agia. Vamos relembrar um pouco mais nossa história com a ajuda desta caixa do tempo. Nos dias de hoje, é impossível imaginar nossa profissão sem o seu símbolo máximo, que é a CRT. Herdeiros da ditadura, ignorando a nova Constituição, certas autoridades exigiam que os profissionais apresentassem uma CR. Poucas profissões têm carteiras obrigatórias, tipo CRM para médico, OAB para advogado. Para valorizar os filiados, se criou a CRT, destacando que nossa profissão não era obrigatória. Profissionais que se levam a sério e que espontaneamente se filiam ao SINT e conquistam a CRT. Essa CRT foi a primeira, em 92 era um padrão sofisticado de vanguarda. A CRT sempre evolui em conceito e design. A CRT já se referiu a Conselho Regional de Terapia, já teve projetos de lei a seu favor, até evoluir para o conceito de autorregulamentação. Para afirmar esse símbolo perante a sociedade, a CRT era entregue em cerimoniais por todo o Brasil. O design e os padrões foram se elevando cada vez mais, até mesmo a Casa da Moeda imprimia a CRT. A CRT evoluiu ainda mais, adotando o padrão das futuras carteiras de identidade brasileiras. Quando vejo a CRT, me vem à mente os colegas, felizes com a conquista do símbolo máximo da nossa profissão. A CRT atinge agora o seu auge evolutivo, tamanho ideal, maior segurança, reprodução da escala da certidão ministerial, chip capaz de armazenar informações digitais, no verso, novas marcas de segurança, com microimpressões de foto, assinatura, digital. Temos também a logomarca do SINT e os dados para contatar e conferir a procedência, caso os clientes desejem. A clientela pode usar até o celular para conferir o QR Code, que acessa a internet com os dados essenciais do profissional. Enfim, tudo para valorizar ainda mais quem é afiliado ao SINT e conquista a sua CRT. O SINT conquistou o registro da marca CRT, bem como de inúmeras outras para provar que esta que é a verdadeira carteira. O SINT sempre primou em registrar todas as marcas e símbolos profissionais. Assim, garantimos direitos, evitando que marcas e sites caíssem em mãos erradas. Por ser um SINT uma unanimidade, pessoas inescrupulosas tentam copiar símbolos de marcas e enganar os mais ingênuos. A sociedade sabe que o SINT é o verdadeiro sindicato nacional e prestigia nossos filiados. O SINT sempre zela pela boa imagem de nossa profissão, unindo a todos sob a bandeira de autorregulamentação e aprimoramento técnico. Numa época de eventos modestos, o SINT revolucionou, demonstrou força realizando seu primeiro congresso. Bem quando os radicais tentavam monopolizar a acupuntura e desacreditar as demais técnicas, o SINT uniu centenas de profissionais e jornalistas no mais sofisticado local de eventos. Era uma demonstração de força e organização, tornando claro que o SINT jamais abriria a mão de nossas técnicas. Os maiores expoentes de cada técnica estiveram presentes, todos unidos ao SINT, a única organização capaz de garantir os direitos profissionais. Ocorria uma guerra de reportagens com os radicais alegando que a nossa profissão seria perigosa. O SINT preencheu os noticiários com informações positivas e esclarecedoras sobre a profissão. Os principais nomes de cada técnica demonstraram união junto ao SINT e contaram sobre as perseguições que sofreram. Alguns foram até presos, injustamente condenados, e destacaram a importância do SINT, que com suas vitórias colocava fim a tais abusos. O SINT prestou homenagem a esses verdadeiros mártires, alguns dos quais não estão mais entre nós, como os saudosos Gaiarsa, Silvio Panizza, Matheus de Souza, Oswaldo Rentes e o primeiro prefeito a implantar a terapia holística em postos de saúde, Sami Kalil Nicolau Eide. Depois dele, mais de 10 cidades aderiram às campanhas de atendimento gratuitos organizadas pelo SINT. O SINT sempre foi prestigiado por todos os veículos de comunicações, talvez a melhor parceria tenha tido com a Globo. Particularmente, o movimento GRT foi o de maior repercussão. Inúmeros outdoors destacavam as mais variadas técnicas e convidavam o público a participar.
chamadas televisivas durante toda a semana com reportagens ilustrando a nossa profissão, entrevistas onde destacamos diferenciais em relação aos médicos, a CRT, carteira terapeuta licenciado, apresentada para todo o Brasil. Lembrando que tudo isso no canal GNT, o mais conceituado das empresas Globo. Organizou-se um debate entre o Cinti e o Conselho de Medicina. Maria Gabriela foi a mediadora do evento, transmitido ao vivo para todo o Brasil. Para tornar mais agradável ao público em geral, diversos artistas simpatizantes da área foram chamados. Patrícia Travassos teve participação intensa. Com embaixadores da profissão, fizemos questão de manter o clima de cordialidade e respeito, mesmo nos bastidores que antecederam ao debate. O representante do Conselho de Medicina foi fiel às suas convicções e ao seu papel. Claro, o Cinti mostrou a que veio, rebatendo com elegância e bons argumentos. Além de contar com a simpatia e torcida de todo o auditório e artistas presentes. Com mais de 3 mil pessoas presentes, o auditório do MUBI lotou assim que as portas se abriram. Telões foram disponibilizados para todos acompanharem ao vivo. O público torcia e aplaudia a cada resposta do Cinti. A repercussão foi tamanha que o debate foi reprisado 3 vezes. Os adversários de nossa profissão dominam o legislativo, o executivo e o judiciário. Mas podemos dizer que o quarto poder, que é o jornalismo, este sim sempre teve boas relações com o Cinti. O Cinti está em todos os meios de comunicação, TV, rádio, jornais impressos, mídia eletrônica. Até mesmo algumas publicações que nem seriam simpáticas à causa renderam-se aos fatos. A revista Secretários de Saúde publicou os excelentes resultados dos atendimentos comunitários com terapia holística. Mantendo-se filiados bem informados e elevando a moral coletiva, o Cinti sempre fez ecoar cada boa reportagem. Nos tempos em que a internet engatinhava, a mídia impressa e os correios eram os caminhos de comunicação. O Cinti, sempre à frente de seu tempo, já mantinha sites e e-mails personalizados e exclusivos aos filiados. No judiciário e nos meios de comunicação eram travadas continuadas batalhas sobre quem pode ou não exercer as técnicas. Sabendo que o Cinti era a única esperança, todos se filiaram e a receita obtida revertida integralmente em estruturar a organização para podermos vencer. Esforços continuados foram empreendidos para salvaguardar os associados ao Cinti. As campanhas de atendimento gratuito em todo o Brasil, além de um bem por si, angariavam a simpatia da sociedade e dos meios de comunicação. Eventos estratégicos nas câmaras municipais, outdoors espalhados por todo o Brasil, mais e mais serviços prestados, tamanha exposição na mídia só foi possível porque o Cinti é reconhecido. Algumas autoridades ficavam inconformadas. Houve casos surreais, como de uma autoridade inconformada porque o Cinti esteve no programa do Jô Soares. Era um período com batalhas e Davi contra diversos Golias, e a união de todos junto ao Cinti é que determinou as vitórias. Nossos eventos eram demonstrações de força, e por isso havia participação de milhares de profissionais. O público atingia a marca de até 5 mil visitações no famoso Expo Center em São Paulo. Graças a atendimentos gratuitos em mais de 10 municípios, as reportagens realçavam a imagem positiva do Cinti e de nossos filiados. Em Minas Gerais, um dos jornais mais prestigiados nos incluía os salvadores da pátria. Além da mídia espontânea, o Cinti contava com um programa televisivo semanal na Rede Mulher. Algumas de nossas campanhas contaram com página inteira em grandes revistas femininas. Sempre à frente de seu tempo, o Cinti bancou até desejos de seus associados para os quais ainda não estavam preparados. Esse foi o caso do cartão Alocard. Cada consulta particular por essa campanha custeava o material para mais um atendimento comunitário. O cliente quitava diretamente ao Cinti, que retinha apenas R$2,50 para custear as campanhas caritativas e a publicidade. A maioria dos participantes compreendeu errado, recebeu diretamente dos clientes, viabilizando o sistema. Ainda assim, o Cinti sempre será a vanguarda, atento aos interesses e necessidades dos seus filiados e da profissão. Com os direitos dos filiados garantidos, o Cinti dedicou-se a atividades mais nobres, como a educação continuada. O Cinti é o guardião da sabedoria coletiva de milhares de profissionais.
O Sint gerencia a inteligência coletiva, interpretando, analisando e sintetizando as informações corretas, tornando-as acessíveis aos auxiliados, atualizando tecnicamente e adequando a legislação. Foram elaborados inúmeros livros, mapas, vídeos CDs, até cursos online exclusivos auxiliados ao Sint. Os eventos deixaram de focar na quantidade e se dedicaram mais à qualidade, propiciando um melhor aprendizado. A síntese de todos esses anos de experiência coletiva está no mais importante livro em nossa profissão, o Tutorial Terapia Holística. Cada livro foca e aprofunda temas selecionados e houve atenção em adequar as leis, a técnica, a ética. Por sua vez, o Tutorial Terapia Holística abrange todas as técnicas. O Código de Ética de nossa profissão é um dos tópicos essenciais. O feito inédito em todo o mundo foi as normas técnicas específicas para a nossa profissão. As boas práticas, a adequação de termos, a adaptação em relação às leis e jurisprudências, orientações, pareceres, tudo isso e muito mais na obra-prima que é o Tutorial Terapia Holística. Um livro obrigatório para quem atua na área, a síntese do conhecimento de milhares de colaboradores. Basta seguir à risca e trabalhar com tranquilidade e valorização de quem está certificado. Muito foi realizado e conquistado desde e graças à fundação do Sint. Somente uma caixa holográfica para comportar tanta informação, tanto conhecimento, tantas vitórias. Os grupos corporativistas trabalham com verbas garantidas e milhares de vezes superiores às do Sint. Mesmo assim, o Sint realizou tanto quanto eles ou ainda mais, graças à criatividade, dedicação e esforço de inúmeros idealistas. Quem é parte do Sint está de parabéns, pois graças à adesão de profissionais como você é que atingimos tamanho grau de excelência. Conhecendo um pouco mais a nossa história, quando olhar o certificado terapeuta holístico credenciado na parede do seu consultório, quando admirar a sua CRT, cadê terapeuta holístico credenciado, sentirá toda a experiência e o conhecimento de milhares de colegas que, como você, compõem o holograma de sabedoria que é o Sint, o verdadeiro sindicato dos terapeutas.